Estamos de volta e chegou a hora de conferir o que os meninos aprontaram dessa vez no Ponto em Movimento. Pessoal, hoje o Ponto em Movimento tá ritmado. Vamos aprender um pouco sobre a dança? Então vai! E hoje nós estamos aqui no Parque da Cidade, que é o palco da dança em Jacareí. Então, vem com o pai! E para falar um pouco sobre dança, a gente está aqui com a... Professora Diná, trabalho com a dança e hoje eu estou na coordenação da recreação de eventos. Diná, conta pra gente, quanto tempo já que você está nesse meio da dança? Como que você entrou nesse mundo mágico? Na verdade, a dança veio como um desafio. Eu sempre gostei muito de dançar nas baladas, né? Na verdade, eu era do atletismo. E aí a dança veio como um desafio na minha vida, né? Aqui na Secretaria de Esportes. E eu aceitei. E aí eu curti muito e hoje eu tento me melhorar, né? Buscar um pouco, aprender mais com outros professores também. E quais os benefícios que a dança traz para as pessoas, assim, não só na parte da saúde, né? Mas deixa a pessoa mais alegre, melhora a saúde mental, como que funciona? Exatamente, a dança trabalha o corpo e a mente. Realmente a dança, as pessoas, quem dança é mais feliz, porque ela trabalha os hormônios da alegria, ela também é boa também... Opa! Peraí. E outros benefícios também, como melhora da autoestima, qualidade de vida, também para quem está querendo perder um pouquinho de peso aí. E todo mundo pode dançar, viu? E há quanto tempo você já dá aula de dança? Bom, aqui em Jacareí eu estou mais ou menos uns 10 anos na dança. Já pegou alunos de todos os jeitos, dos melhores até os que não sabiam nada de dança. Sim, já pegamos alunos que dançam até, às vezes, tem mais técnicas que a gente, né? Então, como eu falei, a dança, todo mundo pode dançar, é só começar a praticar, né? Trazer um desafio difícil para você, hein? Vou trazer mais duas pessoas da nossa equipe e eu quero ver se você consegue ensinar nós três a fazer uma dança incrível aqui. Vamos lá, eu adoro desafio, gente. Vamos lá, hein? Então vamos lá, galera, agora a gente vai dançar um pouquinho pra vocês. Galera, e como prometido, eu trouxe dois pés de valsa aqui da nossa produção pra dançar aqui com a gente. Então cola aí, molecada. Vem aí, vem aí. Tô vindo, tá? Não importa nele. Não importa nele. Tamo aqui com o... Rafael. E o... Eduardo Campos, conhecido como Dudu ou Pé de Valsa na época da escola. Rafa, conta pra nós, o que você tá esperando dessa aula de dança de hoje? Cara, muito movimento, muita dança e bastante diversão. Como você acha que vai ser seu desempenho aqui hoje? Da hora. Sucinto. Perfeito. E você, Eduardo, o que você está esperando dessa aula magnífica que a gente vai ter aqui hoje? Cara, eu acordei hoje totalmente possuído pelo ritmo do ragatanga e eu vim aqui para poder desenvolver minhas habilidades de dança cada vez para cima. Então bora lá com a dança, molecada. Vem comigo. Caralho, mas é muito bom. E vamos conhecer os dançarinos mais especiais do Vale. Rodrigo Cabral, 20 anos. Ele que é natural de São José dos Campos, nasceu com a dança instaurada em seu sangue. Rafael Santos, 21 anos. Natural de Jacareí, preferiu a edição do que a dança. Boa sorte para editar a matéria aí, guerreiro. Eduardo Campos, 21 anos, natural de Jacareí. Ele que quando nasceu, ao invés de chorar, lançou o passinho. Meninos aí, bora dançar? Que bom. Ué, galera, vocês não vieram com a roupa adequada? Mas eu tô preparado, hein? Bora lá, então. Comigo. Vamos dançar. Perna direita pra frente, vai começar, hein? Bora lá, ó. Esse movimento aqui, tá, ó. E vai fazer aqui, ó. Aí, vamos lá. Direita só direita. Braço lá em cima. Vamos lá. Só pro ladinho. Boa! Cada um no seu limite. Sorrindo. Lá em cima de novo. Pra cá. Ondinha. Muito bom. Ladinho. Ladinho. Levanta o calcanhar. Fica mais um pouquinho. Boa. Vem comigo. Pra trás. Só na reboladinha. Vai começar de novo com a perna esquerda. Foi.
Não tem problema, vamos pular essa parte. Eu dei uma adiantada aqui. Lá em cima, agora nós vamos acertar, hein? Respira fundo. Vai ficar. Só do ladinho. Aí, meninos. Muito bom. Vem comigo. Foi. Vem. Foi. Aí, segura, hein? Presta atenção. Foi. Foi. Foi na raça, mas foi. Solta o braço. Solta o braço. Fica, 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 fica. Foi? Aê! Boa! Valeu, galera! Valeu! Pessoal, isso aqui não é fácil não, tá? Cansa! Ralei muito pra onde cheguei. Um abraço, mãe. Obrigado. Galera, encerramos mais um ponto em movimento. Como vocês podem ver, a gente tá todo totalmente morto, cansado. Então vou entrevistar aqui os meninos pra saber o que, que eles acharam disso aí. E aí, o que, que vocês acharam dessa magnífica aula? Cara, preparei bastante. Graças a Deus aí, professora, passou bem as coisas pra gente, né? O importante é focar, manter o alto rendimento, manter a forma. Tentar voltar aí na próxima, poder entregar mais ainda. Mas, prazer gigantesco estar aqui. Acho que esse moleque aqui é jogador de futebol, hein? E você, Rafa, o que você achou dessa aula? Cara, é bem difícil, bem cansativo, muito, muito legal, muito gostoso e eu amei. Se divertiu bastante? Bastante, bastante. Eu não vou falar nada, né? Olha aqui. Se o Rafa disse, o cara é maravilhoso. Se o Rafa se divertiu, quem não se diverte? Exatamente. Agora vamos falar com a nossa professora aqui, que foi excelente. Tina, gostou? Como você acha que foi o nosso desempenho? Gente, foi muito divertido. O desempenho foi ótimo, entendeu? E eu convido vocês a continuar a dançar, tá? Convido vocês para vir aqui a última quarta-feira do mês. Nós temos um aulão temático aqui no Parque da Cidade. Quartas e sextas, das 19h10 às 20h10. Vocês foram excelentes. E detalhe, professor também erra, viu? Parabéns. Pessoal, é isso então. Mais um ponto em movimento ficando por aqui. Voltamos no estúdio com a Duda Gol. Vai lá, Duda. Os meninos estão arrasando na dança. Agora que você já viu todas as matérias, vamos de música no nosso clipe. E para acompanhar o clipe, eu vou chamar para vocês o Rodrigo. Cola aí, Rodrigo. E aí, Duda? Tranquilo? Pessoal, hoje no nosso som clipe a gente vai ver a música Amanda, da banda Bubble Gummers. Confere aí. Decepciona, quando me decepciona,
Olha aqui. Pô, curti demais esse clipe. E você, Rodrigo? Nossa, eu gosto muito dessa música, Dudu. E você não vai acreditar. Em 2011, eles tinham parado com a banda. Só que aí, depois de 8 anos, eles voltaram com várias músicas novas. Inclusive essa Amanda que a gente tava ouvindo. E ela é do novo álbum deles, chamado Desventuras. Pessoal, se vocês gostaram do trabalho deles e querem acompanhar eles nas redes sociais, é só seguir @bubblegummers. Eu vou ficando por aqui. Valeu! Pessoal, nosso programa chegou ao fim. Mas você já sabe que pode reassistir esse encontro lá no YouTube da TV Câmara Jacareí. E se você está assistindo direto do YouTube, deixa aí abaixo nos comentários o que achou e mais sugestões para os próximos programas. Não se esqueça de nos seguir nas redes sociais, é só pesquisar TV Câmara Jacareí. Até a próxima e tchau, tchau! Você pode...